pessoas, aqui é Vando, Igreja Batista da Fanesva. Mais uma vez a gente aqui com o nosso evento maravilhoso. Passamos um tempo assim fazer eventos, o nosso evento foi em 2006. E graças a Deus agora, a gente, através da CBFB e a Urbanto, estamos realizando em Vila de Abrantes a final da CBFB, que vai acontecer no dia 8, no próximo sábado. E no domingo estaremos aqui recebendo todas as bandas que vêm de fora de outros estados com o Nordestão. Então, para nós é um prazer imenso, maravilhoso, retomar essas atividades que nós já gostávamos. E agora estamos aqui com todo o grupo maravilhoso, inclusive o Léo dando essa força para a gente aqui fazer essa cobertura, né? E assim, a gente se sente honrado em voltar a fazer esse tipo de atividade e o apoio também que a prefeitura está nos dando, que isso aí para a gente é super gratificante. E pode ter certeza que não só as bandas de fora, mas aqueles amantes de fufaça, né, que gostam do movimento, convido vocês também a vir participar desse evento maravilhoso. Pode ter certeza que a gente está aqui de braços abertos para recepcionar cada um de vocês, não só os nossos vizinhos, mas também aqueles que são de fora, né, de outras cidades vizinhas também, e as bandas que vêm de outros estados. É, em relacionado também ao local, né, pensamos em fazer na Praça da Matriz de Vila de Abrantes, mas como tradição, né, aqui é o nosso local, onde nós já fazemos nossos eventos, ó, fizemos a quinta etapa da FAB aqui em 2006. Então, para a gente é gratificante trazer esse evento para cá novamente, uma área que com estrutura boa, cercada. A gente está montando aqui as arquibancadas, né, o palco, com uma boa sonorização, né, com banheiros químicos, enfim. Então, aqui nesse espaço aí, Léo, nós vamos colocar uma arquibancada em cima do passeio, nessa parte aqui, justamente para dar uma comodidade para as pessoas da comunidade e os nossos amigos do movimento. Então vamos ter aqui arquibancada, vamos ter aqui palco, mais à frente arquibancada, os banheiros químicos vão ficar aqui na parte do fundo, né? Vamos ter uma interdição das vias de acesso, então isso é interessante porque a questão de segurança é muito colocada por todas as bandas e por nós também é uma preocupação muito grande na questão de segurança. Então vamos ter um policiamento reforçado, o pessoal da STT que vai estar nos ajudando aqui nas vias de acesso para não ter problema com o trânsito. Então isso aqui é interessante. E também agradecer também a Prefeitura Municipal de Camaçari, Léo, que é uma parceira, né, das bandas aqui do nosso município, não só da Fanesa, mas com todas as bandas. E para a gente isso é gratificante, né, ter parceiros. Então a gente agradece muito ao prefeito Elinaldo, a sua gestão, por ter trazido esse evento maravilhoso aqui para a nossa comunidade. E quem ganha com isso somos todos nós. O movimento ganha, a comunidade ganha, todos nós ganhamos com esse evento maravilhoso. E pode ter certeza que estamos aqui para recepcionar todos os braços abertos. Olá, gente, caros amigos e amigas do segmento de bandas e fanfarras. Aqui está falando Luiz Fernando, presidente da CBFFB. Nesse momento, gente, gosto de convidar cada um de vocês para estar juntamente conosco no próximo dia 8, a nossa final da CBFFB, e no dia 9, o nosso grande Nordestão de bandas e fanfarras. É um grande evento que estamos trazendo para o nosso estado e queremos prestigiar você que está aí do outro lado acompanhando esse vídeo, estar juntamente conosco para encerrar as atividades do segmento de bandas e fanfarras, tanto na Bahia como no Brasil. Então, nesse intuito, gente, convido vocês para estar juntamente conosco. Estamos aqui no local que será feito a nossa grande final, o nosso grande Nordestão, aqui no distrito de Vila de Abrantes, na cidade de Camaçari. Não tenho dúvida, gente, você que vem para cá prestigiar juntamente conosco, não vai perder nada. Pelo contrário, vai ganhar um grande dia de cultura, um grande dia de reencontro dos amigos e amigas do segmento de bandas e fanfarras na Bahia. Tá certo? Coloca na sua agenda aí, dia 8 e 9 de dezembro. Vila de Abrantes é o seu destino, é o meu destino e é o nosso grande final do nosso campeonato e o nosso grande Nordestão. Cobertura oficial, canal Banda Show, o maior canal no YouTube de bandas e fanfarras do Brasil.